E hoje, minha gente, dia 12, nesse domingão aí, pessoal, a chuva chegou aqui pra gente, ó. Eu tinha mostrado um vídeo pra vocês aí que tava bonito pra chover. E olha só, e a minha sobrinha já tá tomando banho aí, pessoal, na chuva, olha. É Sofia! Tira o chinelo, Sofia! Eita, pessoal, é bom demais, viu? Já tava precisando de uma chuva aqui pra gente. Já fazia uns 8 dias que não chovia. E olha só que cenário aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Tá chovendo bem, pessoal. Vocês deixem nos comentários se na região de vocês também tá caindo chuva aí na região. Aqui é no sítio Pé de Serra, município de Itapetim, Pernambuco. Mas tá muito bonito, graças a Deus, viu? Eu acho que o meu barreirinho lá já tá sangrando de novo, minha gente. Porque ele tava saindo da sangria. Com essa chuva ele vai voltar a sangrar de novo. Isso é bom demais, viu? Quem é um nordestino que vive aí fora, nesse mudão, a gente aqui, quem é que não gosta desse tempo? É bom demais, viu? Para as plantas, o meu milho lá, para quem já tem milho bonecando aqui na nossa região, com a época da chuva é bom demais quando chega assim, viu? Primeira